Aí o Fusquinha já tá todo carregado. Pegar a estrada amanhã uma Minas Gerais. As cadeiras em cima, os bichinhos amarrados. Bandeira do Brasil tá ali. Com o Jack segurando. Os trem tá aqui dentro. Aí ó, a caixa d'água. A caixa com alimentação, caixa térmica, as malas lá atrás, rede, cadeira, roupa de cama, tá aqui dentro da sacola. A mulher também tá aqui dentro. Ela não pode faltar, né? Vai dormir aí, tão agoniada que tá. Sapatinho do Miguel, vai com a gente, meu neto. Fusquinha. Tem mais. Vamos abrir lá o porta-mala. Aqui, tábua de carne, claro, né? Barraco, inflador de barraca. O galãozinho de combustível. Aí aqui tá o fogareiro. Fogareiro, lá atrás o colchão. Inflável. Correio, motor, óleo, né? Um toquinho pra ajudar a levantar o macaco. Óleo de freio, Bolsa de ferramenta, bolsa do macaco, chave de roda. Tá aí. Pronto para condições de. Partiu. Amanhã cedo, 7h30, pegou a estrada. Começou meio que chover. E aí foi ligar o limpador para a brisa, não funcionou, né, amor? Não. E aí que nós fez? Ó. Marrou uma cordinha. Devagar, devagar, sem muito estresse. Aí, funciona ela. Viu? Olha os bracinhos oscilantes, olha o da mulher.